Vamos continuar aqui. Gente, antes estou eu fazer um comentário, é você perguntar assim: oh, professora, estou é, com pouco tempo para estudar, né? É, normalmente a gente não tem tempo para estudar sobrando. Acho que você sabe bem essa realidade. Você acha que eu devo me aprofundar nas sociedades em comandito em nome coletivo? Não, gente, não. Acho que você deve prestar atenção aqui nas anotações e fazer uma leitura do código. Diferente do que eu vou dizer para limitada, para anônima, porque realmente. É, a gente aqui trabalha com base em estatística, a gente não está chutando. Eu não me lembro, a última prova, nem mesmo a prova da OAB, que é uma prova que a gente tem quase toda semana, <laughs> colocando primeira e segunda fase, são seis provas por ano. Nem nela a gente tem presença desses tipos societários. Agora, se cair, eu vou dizer, é muito azar. Né? Que nem eu, eu fico dizendo aos meninos, quando eu dou aula de civil, eu gosto muito da parte de reais, né? direito das coisas, que tem muita coisa inútil ali. Aí o camarada tem uso capião, tem reintegração de posse, coisas bem importantes no nosso dia a dia. Aí resolve, aí eu digo, ó oh, gente, mas mesmo assim eu vou falar em aluvião, avulsão, alvo abandonado. Aí uma vez na prova da OAB, qual foi a pergunta da prova que caiu de reais? Aluvião, avulsão, alvo abandonado. Aí os meninos disseram, só lembrar de mim. Eu disse, pronto, ainda bem que lembram com... É, é nesse caso com um carinho né a professora deu por isso que a gente tem que falar tudo vou dar uma dica a você aluvião é uma coisinha de leve a avulsão é aquela coisa assim de repente por isso dá direito à indenização bobagem mas só para você só para dizer que essas coisas podem cair achado do tesouro né então cair achado do tesouro na prova de reais é a mesma coisa de cair comandita na prova de empresarial então vamos a ela gente é o que eu mais gosto da comandita simples voltei para ela Deixa eu só pegar aqui a nossa canetinha. O que eu mais gosto da comandita simples são as espécies de sócios. Esse tipo societário tem que ter pelo menos um sócio comanditado e um sócio comanditário. Um tipo de cada, tá? Pelo menos um de cada. Aí imagina você fazendo a prova, o concurso da sua vida. Você se preparou e tudo mais. Aqui é uma pergunta. Você estuda um monte de coisa importante. Como danado. Você não lembra nem seu nome no final da prova, né? Nem quem é locador e locatário. Como você vai lembrar quem é comanditado e comanditário? Aqui a gente vai criar um processo mnemônico bem simples para você, bem bobo, mas que ajuda. O comanditado é quem dita as regras. Por quê? O comanditado é quem administra. Aquela sociedade, a administração é do comanditado. E a lei exige que ele seja pessoa física. Percebam, sociedade em nome coletivo só tem um tipo de sócio. Todos tinham que ser pessoas físicas. Aqui, o comanditado ele tem que ser pessoa física. Por outro lado, um manda e o outro, praticamente dentro da sua própria sociedade, só obedece. Então, por isso. Né? Bem bobinho aqui, mas você não esquece mais, garanto: o outro é o otário. E aqui, como é que você vai lembrar das espécies de responsabilidades? O que você colocar aqui em cima, coloque o contrário aqui embaixo. Esse daqui administra, mas tem a responsabilidade mais pesada. Ter responsabilidade mais pesada é limitada ou ilimitada? Ilimitada, concordam? Se eu coloco ilimitada em cima, o que é que eu coloco embaixo? Que eu disse a vocês: qual é o processo mnemônico. Limitada. Que você coloca uma coisa em cima, coloque justamente o contrário embaixo. É, gente, é, como eu estava dizendo a vocês, né? Muito simples quando a gente está analisando uma sociedade de cada vez. Mas quando a gente junta tudo, aí você tem que saber desses detalhes. Se houver mais de um comanditado, entre si eles respondem de maneira solidária. Se eu coloco solidário em cima, eu boto aqui que embaixo, individual. Pronto. E aqui está esse tipo de responsabilidade designada no 1045. Vou repetir. Tem subsidiariedade porque tem personalidade. O que eu colocar de responsabilidade para o comanditado, eu boto o contrário para o comanditário. Lembrando que o comanditado tem responsabilidade mais pesada. Pronto. Certo? Em relação ao nome empresarial, ela também só pode ter firma. Mas aqui tem um detalhe bem importante. É melhor quando não tem nome empresarial, né? Que é menos coisa para memorizar. Ela só pode ter firma, mas na firma só podem constar os comanditados. Os comanditários são proibidos de constarem na firma. Os comanditários, sob pena de responderem como comanditados. Então, nesse caso, gente, necessariamente eu preciso ter a expressão e companhia para suprimir, suprimir o nome dos comanditários. Aí vê só. Eu utilizei aqui o exemplo Alves Correia e Companhia. Vê o exemplo que eu vou utilizar aqui agora. Alves Correia e Companhia. Ô, oh, professora, mas então você acabou de utilizar o mesmo exemplo. Exatamente. Se cair assim na sua prova, Alves Correia e Companhia é uma sociedade em um nome coletivo, uma comandita simples ou não dá para saber, não dá para saber. Porque aqui eu posso ter Alves Correia e companhia, mas aqui eu também posso ter. Agora, se for Alves e Correia, eu sei que é um nome coletivo, porque na comandita simples eu tenho que ter expressamente a expressão em companhia para substituir os comanditários. Tá certo? Terminando aqui, comandita por ações, terminando essas, porque o negócio apenas vai começar, viu? Digo logo. Terminando essa e sem assim, maior importância, observem o que é que eu vou fazer. Até para você lembrar na hora da prova. Em relação à responsabilidade dos sócios na sociedade, dos sócios da própria sociedade, na sociedade, em comandita por ações, gente, o que é que a gente vai encontrar no artigo 1091? 1091. A gente vai encontrar o seguinte. Eu vou me utilizar... Do próprio exemplo da comandita simples. E aí, na hora da prova, você faz a associação. Nas comanditas, a professora nem passou de slide. Por quê? Para a gente ficar aqui mais fácil você memorizar: os comanditados terão a mesma responsabilidade dos acionistas diretores. Nas comanditas, por ações. Os comanditários terão a mesma responsabilidade dos simples acionistas. Então, aqui de azul. Eu coloquei a responsabilidade da comandita por ações. Pronto. E aí você lembra que é praticamente a mesma coisa da comandita simples, mudando o nome dos sócios. Para a gente terminar, acerca do nome empresarial da comandita por ações, ela é a única que, junto com a limitada, pode ter firma das sociedades. Só as duas podem. Ela pode ter firma ou denominação. Mas aqui, peraí. Vamos explicar isso aqui direitinho. Se for denominação, tem que haver a expressão comandita por ações. Então aqui, por exemplo, seria exemplo. Cai muito isso, viu gente? Como eu estava dizendo assim, de colocar um exemplo para você dizer o tipo de sociedade. Hotel do sol, comandita por ações. Só que não tem como errar, porque tem a expressão comandita por ações. Tá? É por extenso. Eu estou abreviando aqui porque fica muito grande. Então, objeto social nome inventado. Na firma, eu também tenho que ter a expressão e companhia. Porque só podem constar da firma os acionistas diretores. Então, quando eu coloco aqui alves, correia e companhia. Você vai dizer, professor, e agora? Ficou tudo igual? Não. Aqui não vai ficar igual, não. Porque aqui terá que constar a expressão comandita. Por ações obrigatoriamente tá certo, porque senão, né? Ia ficar tudo igual, pronto, gente. Então, aqui estão os nossos tipos societários menores. E agora, como eu disse para vocês, agora a gente vai eu até coloquei aí no outro material. Não sei como é que as meninas vão disponibilizar para vocês, mas tem tá outro material. Essa parte mais pesada, deixa eu abrir aqui meu novo material. Essa parte mais pesada, o que, é que eu tô falando de parte mais pesada. É a parte das sociedades que são mais recorrentes no nosso dia a dia e consequentemente são as partes que mais caem em provas de quaisquer bancas que sejam de quaisquer concursos que sejam e por óbvio gente eu estou falando de sociedade anônima eu estou falando de sociedade limitada a depender do tempo que você estudou né quando eu estava na faculdade também um dia desse, num desses últimos concursos de cartório que a gente teve, eu não me lembro qual foi. Foi um desses últimos, acho que foram vários esse ano, esse ano que, que a gente gravou. Aí no edital ainda tinha Sociedade por Cota de Responsabilidade Limitada, de rapaz. Isso é o copiar e colar do edital que ninguém vai nem prestar atenção, que está desatualizado, né? porque o nome hoje em dia é Sociedade Limitada. Bom, gente, então toda atenção aqui é pouca, tá certo? Se você preferir para o assunto ficar mais assim, digerível para você. Vai estudar aquela parte anterior, estudo sociedade em comum, sociedade em conta de participação e esses três tipos societários menores. Leia os artigos do código, mas o que era importante, tenha certeza eu lhe falei, e venha para cá com a memória completamente fresca, tá certo? Assim, bem empenhado mesmo para aprender o maior número de informações possível. Gente, nesse novo material, eu tenho sociedade limitada, e sociedade anônima, Deixa eu, e aí eu vou ser muito sincera aqui com vocês. Quando a gente vai para a sociedade limitada, eu tenho 40 artigos perto disso. Sociedade anônima é uma lei de mais de centena de artigos. Então, o que é que eu sempre faço nas provas, nos preparatórios? Eu acabo dando mais ênfase à limitada. Mais de 90% das sociedades brasileiras são limitadas. Professora, por quê? Se a é anônima ela é mais comprida. Vou te explicar. Porque a limitada... Eu garanto a você que o que cair numa prova a gente vai ter falado aqui. Não tem como cair algo que a gente não falou. Porque a gente vai passar por todos os artigos. Não que eu vá ler de um por um, não que eu vou analisar de um por um. Mas limitada, a gente vai traçar assim, um mapa para você se guiar. Como você deve estudar limitada? Anônima, gente, sendo muito sincera com vocês, se a gente passar assim, só para você ter uma ideia, se a gente passar aqui, deixa eu só, tô só abrindo material. Se a gente passasse todas as horas do nosso curso estudando só sobre Sociedade Anônima, Ainda em dia caiu alguma coisa que a gente não falou. Aí você diz, professora, então ótimo, prazer, eu vou embora porque eu não vou estudar Sociedade Anônima. Não, eu vou te dizer também como estudar. Fica tranquila, tá? Por partes, vamos começar com Sociedade Limitada, artigos 1052 a 1087. É isso que a gente vai ter a partir de agora, tá certo? Bom, gente, a Sociedade Limitada é uma sociedade que tem como peculiaridade básica Todos os sócios terem responsabilidade limitada. É o tipo societário mais comum no Brasil, porque, embora na anônima eles também tenham responsabilidade limitada, mas a anônima ela costuma ser voltada para grandes empreendimentos. É, então, por isso, quando ela se sedimenta no ordenamento brasileiro, aquelas três outras que estavam vendo, estavam vendo, acaba que perdem o espaço. Bom. Mas, para isso, existe um requisito básico, e agora a gente vai conversar sobre isso, para ver como se dá a responsabilidade. Então, deixa eu te dizer uma coisa. Toda sociedade tem o seu dinheiro, que é o capital social, concordam? Esse capital social, ora, ele é o capital social subscrito, não se preocupa que tudo que eu disser aqui, eu vou desenhar, eu vou dar exemplo. Então, você fique atento. Se for o caso, até só olhe para mim, tá? Só fique olhando e depois que eu acabar, você volta e vai copiando. Então eu tenho um capital social subscrito que é o prometido. Às vezes os livros levam três páginas para explicar isso daqui, gente. E eu tenho um integralizado, que é aquele capital efetivamente pago. Bom, vamos dar um exemplo para você começar a se inteirar disso daqui. Imagina que João e Maria vão constituir uma sociedade. Aí eles, no dia 15 de setembro, eles vão subscrever o capital social. João subscreve 20 cotas de um real. Maria subscreve 30 cotas de um real. De modo que o capital social ele é de 100 reais. O que é que eles vão fazer com 100 reais? Boa pergunta, né, professora? Depois eles vão, sei lá, numa data aí, 20 de novembro, eles vão integralizar o capital social. De modo que João paga os 20, Maria paga os 80, e aí, meu capital social subscrito, ele está integralizado. Aí deixa eu te explicar isso daqui melhor. Bom, gente, primeiro que isso aqui é coisa de prova, isso aqui é coisa de teoria. Na prática, isso não acontece. Como é que seria? Você abriria uma conta corrente atrelada à sociedade e depositaria esse dinheiro, depositaria esses 100 reais. Isso é integralizar o capital social. Ô professora, para quê? Para mostrar aos credores que você tem esse dinheiro. Para mostrar aos credores que eles podem te dar crédito que você tem esse dinheiro. Sim. E se é o dinheiro para constituir a sociedade? O dinheiro vai ficar preso? é? Não. Você pode constituir e depois você poderia retirar. Mas por que eu estou falando assim num pretérito imperfeito? Porque na prática isso não acontece. Na prática, as juntas comerciais, elas não comprovam a efetiva integralização do capital social nas limitadas. Seria muito simples fazer isso, mas elas não fazem. Tá? Na anônima elas fazem, mas nas limitadas não. No fim das contas, não se dá conta né, do ponto de aparelhamento de gente para a junta comercial fazer esse tipo de conferência. Seja em relação à EIRELI, quando a EIRELI foi instituído, lembra que a gente viu que não pode ser inferior a 100 salários mínimos o capital até começou a se verificar, depois o negócio de escolhembo. Então, para efeito de prova é isso daqui, para efeito de prática você não vê. E aí eu gosto de chamar a atenção, porque muitos de vocês estão advogando, advogam na área, e aí vão ficar, não, não vi isso que a professora está dizendo. Tá, gente? Mas para ela ser uma respons... para ela ter, para ela ser uma sociedade limitada, o capital subscrito precisaria estar integralizado. Aí vem aqui comigo. Vamos imaginar que você tem um credor. Aqui dessa sociedade de 150 reais. Bom, ele fez um negócio e não foi pago, e ele vai cobrar. Qual é o limite de execução dele, o limite de cobrança? O limite de cobrança é o limite do capital social, professor. E esses 50 reais aqui dele? Prejuízo. Não tem como ele receber, não. Se eles não pagarem numa boa, juridicamente não tem como ele receber, não, por quê? Porque a responsabilidade é limitada. Ele não pode afetar o patrimônio particular. O limite da execução é o limite do capital social. Por isso, gente, que muita sociedade, quando vai ser constituída, o próprio advogado já diz que subscreveu tanto, integralizou tanto. E joga o capital social lá para cima. Você já dá entrada dizendo que o capital está integralizado. E joga o capital lá para cima. Porque quanto mais dinheiro eu tiver, mais dinheiro eu quero me emprestar. Não é assim na nossa vida de pessoa física também quanto mais dinheiro você tem você está aí estudando né dinheiro contado fazendo sacrifício o gerente não quer nem falar com você mas quando você passar que você for tabelião aí as portas se abrem mais ou menos assim a nossa vida pronto quanto mais dinheiro se tem mais dinheiro se quer dar emprestado e aí não tem empresa que viva sem crédito tá então para ela ter para realmente os sócios gozarem de responsabilidade limitada eu tenho essa condição aqui mas vem para cá porque normalmente nem é isso que aparece em prova o que aparece em prova é quando não há integralização do capital social. Olha o que eu tenho aqui nesse slide. Aqui nesse slide eu coloquei exceções à responsabilidade limitada. Nem tudo são flores. Existem casos, sim, onde se afeta o patrimônio particular dos sócios. Primeiro caso é não integralização do capital social. Vou voltar para cá. E aí, fique me ouvindo de novo, tá certo? Fique prestando atenção. Depois você copia. Deixa eu apagar aqui algumas coisas para a gente se utilizar do mesmo exemplo. Só que agora, gente, eu vou dizer o seguinte: João não integralizou o capital social. João é o chamado sócio remisso, sócio que não paga suas cotas. E o capital social integralizado só está de 80. Não está igual ao subscrito. Bom, Maria poderia integralizar. Maria poderia vender as cotas de João, mas vamos supor que nada foi feito. E o capital social, em tese, integralizado, não está subscrito. O que é que vai acontecer agora? Primeiro, é bom que eu lhe diga que os 50 reais continuarão a ser de prejuízo. Você vai dizer, sim, professora, o que é que mudou? Não, o limite de execução continua sendo o capital social. Mas agora, gente, eu não tenho 20 reais que não foram pagos, Desse valor que não foi pago, eu posso atingir o patrimônio particular. Mas eu posso atingir o patrimônio particular de quem? Em 20 reais. De João, né, professora? Não, de ambos. Porque eles são solidariamente responsáveis pela integralização do capital social. Gente, isso é o que está no artigo 1052 do Código Civil. Esse artigo 1052 é um artigo assim que parece bem simplesinho, mas tem todo esse conteúdo. Quando ele vai dizer que na limitada, a responsabilidade de cada sócio é de acordo com suas cotas, mas todos respondem solidariamente pela integralização do capital social. Tá certo? Então vou repetir. O que faltou para ser integralizado, ou seja, R$ 20, reais, o credor pode cobrar de qualquer dos sócios do seu patrimônio particular. Essa é a primeira exceção da, de atacar o patrimônio particular na limitada. Na prática, isso não ocorre porque, como eu disse a você, o próprio advogado quando ele dá entrada, ele já dá entrada no contrato social, dizendo que o capital está subscrito, integralizado, mas em teoria seria isso, tá certo? Vamos adiante. Nome empresarial. Em relação ao nome empresarial da limitada, eu já até havia adiantado para você. Deixa eu só pegar aqui o nosso material só para ficar organizado. Em relação ao nome empresarial, eu já havia adiantado até há pouco e a gente já tem até falado na parte do EIRELI, porque o EIRELI se utiliza das normas da limitada, o nome empresarial ou é firma ou é denominação. Eu disse com a comandita por ações, elas são as duas únicas que podem escolher. Mas em todos os casos, tem que constar a expressão limitada. Ao final, por extenso abreviado, então aqui seria Alves Correia Limitada, ou se eu suprimo o nome de algum sócio, Alves Correia e Companhia Limitada, ou Hotel do Sol Limitada, utilizando-se firme denominação. Essa expressão limitada, ela não está aí apenas de enfeite, não. Ela tem uma razão de ser. E vem aqui comigo, caso haja erro no nome empresarial, ou seja, se a expressão limitada não for utilizada isso afetará o patrimônio particular dos administradores que erraram na expressão do nome empresarial. Também, na prática, isso não vai acontecer. Gente, dos que estão aqui, efetivamente, o único caso onde se ataca o patrimônio, o caso mais comum, melhor dizendo, que se ataca o patrimônio particular é isso daqui. Quando a empresa possui dívidas com a Seguridade Social. Tá? Até pela questão né, do recolhimento do INSS, o recolhimento previdenciário. Então, efetivamente, esse caso acontece. Também se atinge o patrimônio particular. Em relação à prática de atos ultravírus. isso daqui traduzindo ao pé da letra, é quando o administrador, quando o administrador, ele exorbita dos poderes. Quando ele vai exorbitar dos poderes que lhe foram conferidos. E aí causa prejuízo à sociedade. Aí você diz, ô professora, mas se eu procurar no código, eu vou achar assim a expressão atos, ultravírus e tudo mais? Não, gente, você não vai achar exatamente essa expressão aqui, tá certo? Não em latim, pelo menos. Mas no artigo, deixa eu te dizer aqui, na parte de sociedade simples, o artigo 1010, o artigo 1010, lembrando que utilizamos os artigos das Simples, o artigo 1010, nos seus parágrafos e tudo mais, vai falar sobre a possibilidade do administrador responder com perdas e danos, tá certo? Então, nas nossas jurisprudências, nossos tribunais superiores, a gente tem muita decisão com base nisso daqui. Às vezes é muito tênue essa linha, porque às vezes o camarada ele vai um pouquinho mais além, porque ele precisa ser arrojado para a própria sociedade. Mas enfim, temos essa possibilidade. Outra possibilidade muito pouco plausível é quando há descumprimento aos regimes de bens do 977, que eles não podem ser sócios, que os cônjuges não podem ser sócios. Falamos disso na primeira aula. Comunhão total, separação obrigatória. Nesse caso, qual é a penalidade? Se afetar também patrimônio particular. Mas isso dificilmente vai acontecer. Isso que é tudo para efeito de prova? Na prática, o que mais interessa a gente é esse ponto 3 e esse ponto 6, que é a teoria da desconsideração. Que sabemos que esse é um dos assuntos preferidos de provas de concurso. Gente, uma das coisas que mais aparece em prova de concurso sobre a DPJ, a teoria da desconsideração da personalidade jurídica, é se a DPJ implica em dissolução da empresa. Se a DPJ implica em fim da empresa? Né? Não, não, de maneira alguma. Se a empresa passar por essa situação financeira difícil, se forem afetados os patrimônios particulares dos sócios e ela tiver como prosseguir, ok, seja feliz. Não implica em é, dissolver a empresa, não. Implica em quê? O que é que isso significa? Está aqui. A própria razão de ser da DPJ. Essa partezinha final. Essa é a razão de ser é afetar o patrimônio particular. Razão de ser, no artigo 50 do Código Civil. Que os efeitos de certas e determinadas relações de obrigações, eles sejam estendidos aos bens particulares dos administradores ou sócios da pessoa jurídica. Mas, gente, presta bem atenção aqui. Na parte de sociedade inicial, eu falei para vocês que nesse momento que eu estou gravando, eu estou gravando sob a égide de uma medida provisória. Né? Daqui para a gente terminar o curso, ela não deve mais ser medida provisória. E aí, como eu já havia me comprometido anteriormente, eu comento no final, ó, oh, gente, a medida provisória ou foi convertida em lei, tais aspectos não foram convertidos, enfim, tá certo? A gente comenta sobre isso. Mas nesse momento, esse artigo 50, ele está sob a égide da medida provisória. E ele teve uma nova redação. Eu particularmente achei bem mais bem feita a forma como está na medida provisória. A grande modificação no capítulo do artigo 50, vem cá para eu te mostrar, é a seguinte. Ó. No, no resto, essa parte inicial aqui de cima é toda igual. A parte final é que foi modificada. Que está aqui. Ó. Qual é a diferença? Ele diz que vai ser atacado o patrimônio particular de sócio-administrador que foram beneficiados pelo abuso cometido, pelo ato indevido cometido. Então, eu acho, na minha concepção, que a redação pós-medida provisória, 881-2019, ela está mais bem feita. Não seria, assim, razoável você afetar o patrimônio particular de todo mundo. E, na verdade, esse tipo de nova previsão facilitou a aplicação da DPJ para a sociedade anônima, que também cabe DPJ na sociedade anônima com todas as suas peculiaridades. E o que mais essa medida provisória, ela modificou? Eu vou dizer a vocês que leiam os parágrafos que este, estão aí, tá? Porque, professora, meu artigo 50 não tem parágrafo. É porque teu artigo está antes da medida provisória. Mas esses parágrafos, eles também serviram para explicitar melhor o começo da nossa, do nosso artigo 50. Abuso de personalidade, caracterizado por desvio de finalidade ou confusão patrimonial. Na verdade, os parágrafos que lá estão, que eu estou dizendo para você verificar são detalhamentos do que é essa parte aqui inicial do artigo que para gente gente é relevante pelo seguinte deixa eu pegar aqui uma outra caneta para gente quando eu digo para gente em direito empresarial deixa eu te explicar aqui em direito empresarial a gente aplica a DPJ maior a gente aplica a DPJ maior o que é que significa é claro que a empresa precisa estar não pagando, é claro que a empresa precisa estar insolvente, mas não basta isso. Ela precisa estar cometendo abuso de personalidade jurídica, caracterizado pelo desvio final dado pela confusão patrimonial. E aqui, a gente tem um ramo que está sempre colado com a gente, é, é a mesma coisa, só que é o lado assim, oposto, podemos dizer assim, da nossa matéria, que é o CDC. O Código de Defesa do Consumidor, por exemplo, ele também traz a DPJ. Mas lá, o intuito, justamente pela legislação protetiva ao hipossuficiente, é da DPJ menor. É você ter a insolvência e já desconsiderar a personalidade jurídica. Para a gente, não. Não basta a insolvência. Né? Tem que ter algum outro aspecto. É... A gente tem uma briga muito grande, direito empresarial. Direito empresarial ele é casado com direito tributário, com direito do trabalho, com direito do consumidor, né, sob vertentes diferentes, mas o direito é uno. E a gente tem uma, uma discussão muito grande com o direito do trabalho, porque a CLT, isso aqui é onde mais é aplicável na justiça do trabalho. E a CLT, ela não tem previsão específica de DPJ. Aí o que, é que ela faz? Justamente pelo condão também de ser uma legislação mais protetiva ao trabalhador, ela aplica a DPJ do CDC. A DPJ menor. E acaba que em todo o processo você tem aplicação de DPJ. E aí, gente, se em todo o processo você vai ter aplicação de DPJ para limitada, para anônima, vamos acabar com essa sociedade no um direito brasileiro, né? Vamos ser sinceros. Né? É, é, o que é uma situação para a gente aqui excepcional, e essa é a intenção do Código Civil, eles aplicam quase como regra na justiça do trabalho. Mas isso é apenas assim, né, para a gente discutir, para ficar mais fácil a compreensão global de vocês. Até porque o juiz aqui, ele não age de ofício, né, concordam? O juiz aqui, ele precisa ter sido, ele não age ex ofício, ele precisa ter havido esse poder. Ou, havido esse pedido, desculpem. Ou é requerimento da parte, ou do MP, quando um licor bem intervindo feito. Ou seja ele não vai agir ex officio. Outra coisa que é importante a gente dizer é que o efeito dessa decisão, ele é interparte. Ele não é erga um ministro, É né? Claro. Uma vez depois de desconsiderada a personalidade jurídica em relação àquela empresa, para as próximas ficará mais fácil, né? Gente, a gente aqui não vai entrar na parte processual, porque senão a gente sai muito e nosso programa já é muito grande, o né? processo civil ainda é maior, mas aí cada um com seus problemas. Mas a gente sabe que o novo CPC, que já não está mais nem tão novo assim, trouxe esse assunto a partir do artigo 133. 133 e seguintes. E na verdade, o novo CPC, ele resolveu alguns problemas que a gente tinha do ponto de vista prático. Porque a DPJ já era aplicada, já era sempre aplicada. Mas a gente não tinha previsão instrumental para isso. E uma das maiores inovações dele foi realmente positivar que a DPJ pode ser requerida em sede de inicial, em sede de inicial, ou também de maneira incidental. Mas aí, o bom da gente dizer é que ela pode ser requerida de maneira incidental a qualquer momento do processo. Está aí uma posição que era controvertida. Se eu poderia ter em sede de execução, de cumprimento de sentença, eu sou em procedimento, de, é, procedimento comum, o que quer que seja, em fase de conhecimento, né, na parte do processo de conhecimento. Mas o novo CPC ele disse: não, pode ser pedido a qualquer momento do processo, sem ter que especificar qual é essa fase. Tá? Ah, só para a gente acabar aqui essa parte de DPJ. O parágrafo 4 diz que a mera existência de grupo econômico não autoriza a DPJ, porque muitas vezes tem minhas desconfiança sobre a inserção desse parágrafo 4, tá, gente? Mas deixa para lá. No momento em que se deu, deixa para lá. É, não é simplesmente por um fato de você ter um grupo econômico, a formação de um grupo econômico, que você vai aplicar a DPJ. Precisa haver realmente os requisitos do artigo 50. E uma outra modificação da medida provisória foi inserir o parágrafo 7 no artigo 980-A do EIRELI, para falar especificamente de DPJ para EIRELI. Dizer que o patrimônio da EIRELI é, não vai se confundir em qualquer situação com o patrimônio da titular, ressalvados é os casos de fraude. Então, na verdade, você passa a ter uma aplicação direta da DPJ para o EIRELI. Mas, na verdade, é, mesmo que a gente não tivesse esse tipo de previsão, né, o EIRELI já se utiliza de maneira subsidiária dos artigos da limitada. Mas nosso tempo já está estourado, eu vou parar por aqui. Daqui a pouco a gente volta.